Oi, gente, eu sou a Alete Pinheiro e o vídeo de hoje é nos Marinhos Fernando da Rua, 25 de março, Centro Histórico de São Paulo. E hoje eu vou estar mostrando diversos tipos de formas de alumínios, assadeira, formas para bolo, para pão, formas e assadeira antiaderente, tábuas de corte de bambu, entre outros produtos. Então, gente, eu vou começar mostrando aqui, olha, esse cesto aqui para frituras. Ele está saindo por R$ 24,99. Tem essas peneirinhas aqui de inox de vários tamanhos. Só que eu não achei o preço dessas peneiras. Eu achei muito legal esse cestinho que dá para fritar bolinhos, quibe, várias coisas. Olha que legal esse aqui. Esse cesto aqui é para frituras de batatas, batata fritas. E ele tá saindo por R$ 15,50. Tem esse outro modelo aqui, ó, de cesto para fritura. Esse aqui tá R$ 5,99. Aqui tem vários aramados. Olha, tem esse gancho aqui para colocar vassoura, porta-vassoura. Só que eu não achei o preço dele, gente. Esse aqui é um suporte para copos, também tá sem preço. Olha que legal, esse aqui é um suporte para talheres. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse aqui ele tá saindo por R$ 27,50. Então, gente, agora eu vou para o corredor do alumínio, onde fica as formas, assadeiras, e vou falar o preço de algumas para vocês, tá? Aqui tem várias formas, diversos modelos de forma. Tem essas aqui, ó, de fundo removível. Deixa eu ver essa aqui em cima. Essa aqui é para a torta suíça, ela tá saindo por R$ 9,50. Essa aqui é forma para bolo com fundo falso e ela tá saindo por R$ 23,50. Tem ela aqui também, ó, no tamanho maior. Essa aqui tá R$ 31,50, ó, 24 de diâmetro ela tem. Olha, aqui tem mais. Essa aqui é o fundo falso, ela tá R$ 23,50. Olha, essa forma aqui de alumínio, essa é para pão e ela tá saindo por R$ 21,99. Olha que legal. Olha essa forminha aqui pequena, ela tá saindo por R$ 16,99. Olha, tem bastante formas aqui, ó, de vários tamanhos, formas com fundo removível, forma quadrada, forma para pão. Olha, também tem esse modelo aqui de forma para bolo, tá saindo por R$ 7,30, tamanho 10 por 10. Esse modelo tá R$ 13,90. A média tá R$ 15,90. E essa aqui, que é a maior, ela tá saindo por R$ 21,90. Essa de fundo removível tá R$ 17,50, de R$ 25,50. Essa tá R$ 11,50. Olha que legal. Olha que legal essa aqui, modelo vazado, antiaderente. Nossa, eu quero uma dessa, que linda ela. Amei essa, nossa, muito linda. Ela tá saindo por R$ 14,50. Essa deve ser muito legal para você fazer um bolo. Olha que linda ela. R$ 14,50. Olha, também tem o modelo para pão. Essa aqui é para fazer pão. Ela é antiaderente também. E essa aqui ela tá saindo por R$ 8,50. Tem essa aqui também quadrada, antiaderente. E essa aqui ela tá saindo por R$ 9,90. Aqui embaixo tem ela maior. Ela tá saindo por R$ 14,99. Essa aqui, ó, desse modelo aqui antiaderente. Olha que legal, tem essa aqui também com alça. E essa aqui com alça, ela tá saindo por R$ 32,99. Olha que legal, assadeira, tamanho 38 por 25 e 5 de altura. Tem ela também no tamanho maior aqui, ó, tá R$ 39,99.
Olha, essa aqui é a de R$32,99. Essa aqui, ó. Tem essa aqui também de alumínio. Essa tá R$27,99. Essa aqui, forma para pão, tá saindo por R$13,90 de alumínio. Essa aqui tá de R$10,90, R$9,30, forma para pão. Essas assadeiras aqui tá R$19,99. Olha essa aqui, forma piscina. Olha que legal essa aqui. Aqui essa tá sem preço, gente, não tô achando. Olha essa daqui, assadeira alta, R$56,99, antiaderente para assar pernil. Olha que legal, ela é bem funda essa. Olha essa aqui, que diferente. Essa aqui é 2 em 1. Ela serve para pizza e para bolo. Olha que legal essa. Ela tá saindo por R$65,90. Black. Também tem nas cores cereja. E ela é de fundo removível. Olha que legal essa. Gostei dessa aqui. 2 em 1. Olha essa outra aqui, assadeira para bolo. Ela é bem alta, antiaderente. E ela tá por R$52,99. Olha que legal. Ela é bem funda. Olha, tem essa aqui também. Para pão, ela tá R$24,90. Ela é antiaderente. Essa aqui, a assadeira, tá R$53,90. Antiaderente também. Essa outra aqui, ó, de alumínio, ela é bem funda, tá R$29,90. E essa tá R$14,99. Olha essa redonda aqui para bolo, antiaderente. Olha que legal, ela tá por R$39,90. Nossa, eu quero uma dessa aqui. Tô doida por uma forma dessa. Tem essa aqui também de alumínio, que ela tá R$13,90. Essa aqui é pequena. Olha aí, gente. Tem vários modelos de formas. Nossa, bastante. Quadrada, redonda, fundo removível, antiaderente. Essa parte aqui é onde fica os potes de vidro com tampas de bambu. E esse aqui com três peças tá saindo R$94,90. Tem esse porta-condimentos aqui com 12 peças, tá R$143,90. Esse pote de vidro com tampa aqui tá R$69,90. Esse galheteiro aqui tá saindo por R$51,99. Esse moedor de pimenta aqui, ó, Black, ele tá por R$57,99. Aqui em cima tem esse kit utensílio de cozinha de silicone e ele tá por R$121,90. Olha essa lixeirinha aqui, ó, com pedal de inox, ela tá R$74,90. Olha essa tábua aqui de vidro, que legal ela, para queijo, olha, de vidro. Ela tá R$15,90. Olha essa aqui, que legal essa aqui, olha, de vidro. Ela tá saindo por R$24,90. Essa também, ó, de vidro, tá R$29,90. Aqui tem vários modelos, ó, de tábuas de bambus. Essa tá R$29,90 de bambu. Essa tábua aqui enorme tá R$51,90. Esse moedor de pimenta tá R$41,90. Olha, essa aqui tá mais baratinho, essa aqui. Tem de R$7,50, tem de R$4,50 essa aqui embaixo, olha.
Olha esse modelo aqui, ó, maçã, que legal essa aqui. Ela tá saindo por R$13,90. Olha que legal essa, diferente. Tem esse modelo aqui também. Olha esse modelo aqui, que legal. Tábua de corte, cabo coração. E ela tá R$16,90. Olha essa aqui também pequena, de bambu. E ela tá saindo por R$9,99. Olha que legal essa. Essa aqui embaixo tá R$14,50. Essa. Olha, aqui tem umas tábuas para frios. Essa aqui tá R$22,90. E a rústica tá R$24,90. Gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixe seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.